As comemorações da independência. Qual o Brasil que queremos celebrar? Esse foi o tema do módulo desta terça-feira, com os professores Daniel Saraiva e Douglas Libório. A Escola do Legislativo, em parceria com a Comissão de Cultura da Alerj, realizou o curso livre Frestas do Tempo Pistas da História. O objetivo é contribuir para a reflexão e o pensamento crítico, a partir de eventos, personagens fatos, lutas sociais que surgiram no período de 1922 a 2022. A principal contribuição da aula de hoje é refletir sobre a memória da independência do Brasil, Criada em 1922, principalmente sobre um evento que ocorreu aqui na cidade do Rio de Janeiro, que foi a chamada Exposição Internacional Comemorativa. E porque esse evento foi tão monumental, foi a maior exposição até então ocorrida no Brasil, de certa forma não sobreviveu ao seu tempo, sendo, por exemplo, suplantado por um evento que a sua época então foi tímido, que seria a Semana da Arte Moderna em São Paulo. A primeira transmissão radiofônica da história do Brasil ocorreu na exposição, e o que que houve, porque o Rio de Janeiro de certa forma saiu dessa narrativa da independência. Ao mesmo tempo, discutir como esse passado era tão presente na época com a discussão em torno da arquitetura neocolonial. Debater os movimentos que levaram o modernismo em nosso país, os impactos e as transformações culturais, étnicas e comportamentais que aconteceram no Brasil. Temas abordados durante o encontro. Fundamentalmente, para mim, o que importa fazer é sublinhar algumas dessas heranças culturais que estão presentes ainda hoje, vivas, ainda sob outras formas ou disfarces, mas sobretudo no que elas têm de problemático. Né? Não é que elas só tenham aspectos problemáticos, mas, em particular, a contribuição que eu queria dar é mostrar como algumas daquelas ideias sobrevivem hoje, condicionam o nosso pensamento e atrapalham a possibilidade de construção de um projeto comum de país. A exposição do Centenário, em 1900, 1922 foi esquecida ao longo de décadas, como também a arquitetura daquele ano. A crise republicana da década de 20, como a reforma urbana acontecida junto com a criação. Do Museu Histórico Nacional. A República dos Coronéis, que estava totalmente carcomida por conta da exclusão de mulheres, negros, analfabetos, entre outros, vai se ver com uma dura crise no estado de sítio, pelo governo do presidente Artur Bernardes, e sendo questionado à direita e à esquerda. Então, ela busca nesse evento se afirmar enquanto um regime de progresso. O que nós vemos que vai acabar oito anos depois com a Revolução de 30. Desmistificar algumas imagens do passado como o Brasil ser um país considerado uma sociedade agrícola, sem uma filosofia e discussões intelectuais. De certa maneira, se firmou, sobretudo nos graças aos, aos, aos primeiros grandes nomes da sociologia brasileira do século XX, essa imagem de que o Brasil era uma sociedade. Fundamentalmente, se não integralmente agrária, sem reflexão, uma economia voltada estritamente à complementação da economia da metrópole, é como se de fato não houvesse aqui atividade intelectual e, sobretudo, atividade autônoma.